Você vai ver que tá pancado. Golaço! Capricha! Boa! Chega batendo, chega mais rápido. Boa. Ei, tá demorando demais essa bola chegar aqui e a batida, ó. Ó, o goleiro tá rindo da cara de vocês lá, ó. Olha lá, tá rindo lá, ó. Boa, Matheus. Boa. Oi. Vai lá. Ei, Juan, fica na frente, hein, Juan. Boa. Vamos lá, vamos fazer o gol. Forte. Beleza. Forte. Boa. Forte. Vamos acertar o gol, gente. Vamos, Vitor. Essa aí é bola de defesa, Vitor.